Jetzt fangen wir an mit unserer Fernsehsendung Unsere Familien über unsere deutsch-brasilianische Kultur und Geschichte und auch über diese Verbindung zwischen Deutschland und Brasilien. Começa mais programa Unsere Familien aqui na Vale TV sobre a nossa cultura teuto-brasileira, sobre a nossa história e temos a alegria de ter conosco hoje Marcelo Wasem Feck da cidade de Canela, servidor público, pesquisador, que vem nos contar sobre as origens germânicas de Canela. Lembrando também que o nosso programa Unsere Familien tem apoio dos calçados Wirt da cidade de Dois Irmãos. Marcelo, quando a gente fala ali Canela, Gramado, né, poucas pessoas conhecem dessa importância que as famílias de origens germânicas deram desde a sua fundação no desenvolvimento de Canela. Até porque também muitas coisas mudaram, como aqui em Novo Hamburgo também, como em São Leopoldo, você não tem mais uma presença teuto tão grande, né? Inclusive nos descendentes. Mas assim, antes de falarmos, né, dos Feck, dos Wasem, o início assim, dessas duas famílias aqui no Vale dos Sinos, né, a saída deles da Alemanha, o que faziam, né, e depois a saída Canela. Falaste bem, né, Felipe? Hoje, Canela, nossa região lá, ela já não pertence mais àquele grupo tão fechado, germânico, né, das colônias germânicas aqui do Vale, porque lá nós já tivemos uma migração e um compartilhamento de etnias muito forte, né, principalmente as lusos brasileiras, primeiro entre elas, depois com os alemães e, na sequência, com os italianos. Eu, por exemplo, pertenço, sobrenomes, né, as duas famílias germânicas, os avós de origem germânicas e as avós de origem luso-brasileira, né? Então, a gente já faz parte dessa miscigenação cultural que acho que é muito gratificante e que nós vamos tentar contar um pouquinho. Exato. Aqui, né? Porque os Feck eram vindos da Alemanha, trabalhavam com lapidação lá, exatamente, com pedras. Ida Oberstein. Ida Oberstein é a cidade, é o local, a origem da família Feck, no Rio Grande do Sul. Eles chegaram aqui em 1826, se instalaram em São Leopoldo, né? Johann Karl Feck, que é o nosso patriarca, né? E descendemos diretamente dele. E foi através deles, né, ele era o líder de três sócios, digamos assim, eu digo os três Johann, né, porque era Johann Karl Feck, Johann Borer e Johann Pupper, né, que eram sócios que vieram lá de Idar para cá. E o Feck era o líder desse trio. Desse trio, né? E o filho dele, o Johannes, acabou sendo músico, aprendeu com um cunhado, Crucius, né? E tocavam, então animavam festas na região aqui dos vales e onde contratavam. E certa vez eles foram contratados, então, para tocar, animar uma festa perto do rio Taquari, numa fazenda, numa propriedade lá de um senhor de sobrenome Leão. E provavelmente, numa das saídas ali para ir no rio se refrescar, né, os guris acharam lá umas pedras. E o Johannes, que era filho de um lapidador, olhou umas pedras, opa, essa aqui tem algum valor. Colocou no bolso, vai levar para o pai, né, analisar enquanto voltassem a São Leopoldo. Chegando em São Leopoldo, o Johann Karl Feck logo vê que aquelas pedras são pedras semi-preciosas, ágatas, né? E a partir então desse momento começa a história, então, a lapidação de pedras no sul do Brasil. E eles, inclusive, eles já eram destacados nesse ramo, nesse ofício lá em Idar Oberstein. Eles tinham representações em Paris e Londres, né? E eles
recolhem então uma quantidade boa de pedras e mandam para a Alemanha para trabalharem lá, né, nas suas representações. E a primeira, olha só, a infelicidade, né? O primeiro carregamento dessas pedras semipreciosas, que teriam que ir pelo porto de Rio Grande, elas desapareceram. No próprio carregamento em Rio Grande, perderam. A segunda vez que ele tenta mandar, então, as pedras preciosas, ele faz diferente. Então, ele manda o genro, né, levar as pedras, acompanhar todo o processo. E aí sim, então, de fato, inicia esse processo de lapidação. A família Fecke, depois, ela vai se espalhando numerosamente, né, pelas suas descendências. A minha família, o meu trisavô, vai para São Sebastião do Caí, que é o Luiz Carlos Ludwig, né, Karl Fecke, e lá, então, nasce o meu bisavô, Roberto Carlos Fecke. E é o Roberto, junto com a esposa Tecla Krai, que vão para Canela, no Caracol, né, propriamente o Caracol, porque Canela naquela época não existia, em 1912. Meu avô tinha nascido em maio de 1912, o Omar, e eles, no final daquele ano, eles se instalam, então, no Caracol para ajudar na implantação de uma das primeiras serrarias lá, que era do Pedro Carlos Franzen, né? E aí, então, se desloca os Fecke do Caí para a Serra, na região que hoje nós temos Canela Caracol. É interessante, porque é uma família que se estabelece no Vale dos Sinos, depois no Vale do Caí, e depois... E vão subindo a serra. Exato. Né? E o meu bisavô, ele era marceneiro de ofício. E uma curiosidade, né, que eles todos, inclusive o meu avô e o pai dele, meu bisavô, todos eles serviram exército na Marinha. Né? Olha, uma curiosidade, né? Sim, sim. E o meu avô, quando chegou a época de serviço militar, o serviço dele era o patrulhamento das águas do rio Caí e Taquari. Né? Então, havia um serviço de fiscalização nessas áreas e ele fez seu serviço militar patrulhando as águas do rio Caí. E esta, naturalmente, parte da história da família Fecke, mas os Wasm já estavam muito antes lá, né? Você me disse aqui desde 1864. Né? Então, você também pudesse... Veja bem, né? Os Fecke estão no Brasil desde 1826, das primeiras levas, né? E os Wasm, eles chegam aqui no Brasil em 1847, após a Revolução Farroupilha, né? Nós tivemos aquela lacuna em função da guerra, né? E os Wasm, então, eles vêm também dessa região do Hunsrück, de Dürrbach, né? E eles se instalam aqui em Hamburgo Velho, né? E o Guilherme, o Wilhelm Wasm, ele tinha 26 anos quando veio para o Brasil, com a esposa Bárbara. Também acompanhou nesta viagem a mãe dele, a Elizabeth, e mais quatro irmãos, né? O Guilherme e a Bárbara, eu já digo Guilherme porque é a tradução do Wilhelm, né? Eles tinham uma filha pequena também, nascida na Alemanha, que era a Cristina, e tinha um nenê de colo, né, que também acompanhou e que não estão nos registros de chegada no Brasil. Por quê? Porque contavam os nossos antepassados, isso foi contado de geração em geração, e mostrando também um sofrimento que eles tiveram nessa travessia, porque eles ainda vieram em barcos a velas, né? Não era vapor. Uhum. A viagem durava, a previsão era 3 meses. Exato. A deles duraram 6 meses. Então, putrificou a água, teve todo um problema sanitário, doenças na travessia ali que assolou a tripulação. E dizem, então contavam que o pequeno Wasm morreu nessa travessia, tiveram que enrolar ele em lençóis, atirar ao mar, né? E que aquele ponto branco ficou boiando
acompanhando lentamente até desaparecer no horizonte. Então, claro que talvez tenha algumas dessas histórias que elas são narradas um pouco com emoção, né? Mexendo com o emocional, mas demonstra, sim, o que foi, né? A dificuldade que eles vieram de lá, eram agricultores, né? Fugindo da fome, da miséria, buscando uma nova oportunidade no Brasil, e vieram, então, para cá. Em Hamburgo Velho, eles moraram mais ou menos em torno de quase 20 anos aí. Os outros filhos nasceram todos aqui e foram batizados na Igreja Evangélica de Hamburgo Velho, que é o Guilherme Filho, o Henrique Killian, a Paulina e a Guilhermina, né, que foram nasceram aqui em Hamburgo Velho, foram batizados. E depois, então, houve a oportunidade ali para os anos de 1864, de eles subirem a serra, em direção acima da serra, que era como se era chamado São Francisco de Paula, né? Os documentos, cima da serra era São Francisco. E ele lá conheceu, então, o Campestre Canela, né? Que era uma propriedade que estava já abandonada há alguns anos, né? Que os proprietários tinham ido embora para norte do Rio Grande do Sul, em divisa de Bom Jesus com Lages, e deixaram as terras ali. Então, tinha um ranchinho. E o Guilherme, então, descobre quem é a propriedade, pede autorização para uns parentes que moravam na fazenda Faxinal e ficam ali alguns anos, né? Só que logo em seguida, a filha herdeira daquelas terras vendem aquela terra ali e eles são obrigados a se mudar, né? Eles tentaram requerer judicialmente a área, como alegando a posse, não conseguiram e foram, então, mais ao norte de onde eles estavam, né? Que era mais ou menos no centro de Canela ali, e para uma região de mata fechada, araucária, de terra muito acidentada, onde havia uma grande queda d'água, e eram terras que ainda estavam devolutas, né? Que era o que hoje é o Caracol. E lá, então, eles se instalam, né, 64, eles estiveram em Canela, Caracol eles vão em 1872, e desenvolvem, então, toda uma atividade rural, né, dentro daquilo que era possível. E por volta de 1880, juntamente com outros poceiros ali da região, que hoje pertence a Gramado, e naquelas divisas ali, e eles requerem, com base na Lei de Terras de 1850, a posse dessas terras. E eles recebem, eles têm confirmado, então, essas terras. E vejam que aquele alemão que saiu miserável da sua terra natal, vem para Hamburgo Velho, vai para Canela, de Canela para o Caracol, recebe e tem reconhecido a propriedade de 1.580 hectares de terra. Isso é muita área de terra. Isso é impensável na Alemanha. Nunca imaginava-se, né, que teria uma quantidade de área como essa. Porém, essas terras, por que, eram devolutas? Porque não dava para criar gato, né? Muito pouco se dava para invernar gado ali, né? Era mata, pouca terra fértil para plantar, mas mesmo assim uma quantidade muito grande. Então, tinha alguns locais ali, mais na beira do Rio Santa Cruz, que assim era chamado, hoje já ali já se tem como Rio Caí, ainda é uma área quente, ali eles conseguiam inclusive plantar cana, né? Então, porque o Caracol ali já para planta não serve, porque é muito frio, né? Então a geada, o inverno, não permite um cultivo mais expressivo, né, de outras plantas. Mas trigo, cevada, essas coisas todas era possível, né, cultivar ali naquela área. E por volta de 1893, nós temos a Revolução Federalista, né? Uhum. E tem um episódio muito interessante, que tu deves conhecer, o diário do Dr. Maragato, que é o João Reichhoff,
E ele, nesse diário, ele descreve que eles saíram fugidos de Taquara, do Mundo Novo, em direção acima da serra. Né? Ele estava trabalhando como médico dos maragatos, e essa região aqui de Mundo Novo, Taquara, ali, era castilhista, pica-pau, né? Lenço branco. E eles tiveram que fugir e pernoitaram na casa, ele coloca no diário, né? Na casa de um amigo do meu sogro dos tempos da Alemanha, né? Que era a casa dos Vazen, né? Do casa do Guilherme Vazen. Então, é um registro lá de 1893, né? Nesse diário, durante a Revolução. Embora que a família Vazen ali, e acho que a maioria das famílias, eles um respeito pelo governo, foi o governo que nos trouxe para o Brasil, nós vamos seguir a linha do, da política do governo, né? Uhum. Então, na época, eles se consideravam castilhistas, lenço branco, ao contrário, né? Embora esse doutor, o Johann, aí era maragato, mas veja que não tinha muito envolvimento. Outro fato interessante na casa dos Vazen, no Caracol, vem com o padre Theodor Amstadt, né, que saía lá da linha imperial e percorria as colônias ali. Com a sua mula. Com a sua mula, vezes. A mula Diana, né? Uhum. E ele vinha, então, em direção à linha nova, Gramado, ali, que já tinha uma colonização, iniciando a colonização italiana, naquela região de linha nova. E ele tem nos seus registros o mapeamento das suas comunidades. E ele coloca lá, em determinado ponto, casa de oração da família Vazen, família protestante, que recebia um padre jesuíta, aonde ele ministrava os seus ofícios religiosos, né? E aí eu digo que é uma demonstração já naquela época de ecumenismo, né? Tanto que a capela lá do Caracol, a capela São José, hoje registrada em nome da Mitra Diocesana de Novo Hamburgo, é uma capela ecumênica, né? Tanto protestante como católica, né? Então ainda se mantém essa tradição lá na nossa comunidade, que remete lá ainda no tempo do Amstadt. Né? E, meu caro, assim, dentro de demais raízes germânicas de Canela, né? Você destacou antes, né, dos professores, dessa questão hoteleira também ligada aos alemães. A contribuição é muito grande, é muito grande. Hoje nós somos conhecidos a região como uma região turística. Então vejam que lá no Caracol nasceram e surgiram os primeiros hotéis. Quando isso, Felipe? Porque em 1913, a Companhia Florestal aqui de São Leopoldo compra os pinhais lá, da maioria das famílias, dos herdeiros dos Vazen e outros arredores ali, porque nós tínhamos uma floresta de araucária fabulosa. E aí começa um poder econômico muito forte. E esse grupo que compra os pinhais lá e instalam as serrarias, eles precisam abrir estradas, precisam colocar pessoas a administrar, e aí surge uma oportunidade de veraneio, fugir do calor aqui dos vales, né? No verão, subir a serra e passar então o verão, que nós temos lá o veraneio. E aí surgem as primeiras casas hoteleiras. Lá no Caracol nós temos o primeiro hotel Sonnenstrahl. Depois, vou falando pelo Caracol, porque depois lá em Canela, logo na sequência, nós temos o grande hotel Canela, né, da família do João Correia, Correia Ferreira da Silva, né, e a dona Luísa, esposa dele, lá de Canela, Burmeister, né. Uhum. Então, veja que temos alguma ligação aí também. E lá no Caracol ainda tem outras pousadas e pensões vão surgindo. Tem a da família Girsch, né, que era do Henrique Girsch, o Heide Girsch, que era um alemão, engenheiro, veio para ajudar a abrir as estradas dessa região ali para poder escoar a produção de madeira. Né? Nós vamos ter o hotel do Jacó Mayer, nós vamos ter o hotel Primavera, que era do Fritz.
E aí começa uma forte movimentação hoteleira lá de veraneio, claro, no Caracol. O que, que eles faziam, né, Felipe? Tinha piquenique, orquestra própria, o hotel oferecia, a luz era a iluminação própria, carbureto, luz de carbureto, né? Banhos no Arroio Caracol, quando ainda se podia se banhar. Era chique. Né? Então, caçadas, né? Havia momento de caça. Mas como eles chegavam lá? Então, eles vinham de trem, aqui saíam de São Leopoldo, Novo Hamburgo, iam a Taquara. Taquara, eles iam até a estação de Sander, né? Porque o trem só vai chegar em Canela em 1924. E ali em Sander vinha, lá do Caracol, um bisneto do velho Vazem, que nesse momento ele já é Brocker, porque o pai dele, Ernesto Brocker, era aqui dessa região de Sander, né? Uhum. Que casou com a Maria Vazem. E ele vem de diligência lá do Caracol, busca os hóspedes ali, leva para lá. Então, veja que viagem, né, que era esta, e que aventura era se deslocar até lá, né? E lá eles permaneciam por 40, 60 dias, né, veraneando na Serra Gaúcha. E da questão do ensino, você também colocou, né, de professoras, professores. Nós temos a participação na educação. Por exemplo, os primeiros professores em Canela, todos eles de descendência germânica. Primeiro professor, Carlos Wortmann. Carlos Wortmann, nascido aqui em São Leopoldo, vai morar em Canela, porque dele casa com uma Soares, da fazenda do Faxinal. Né? Olha, aí já começa a miscigenação, uhum, né? Que nós falávamos antes. E ele funda, hoje nós temos lá a Escola Neuza Maria Pacheco, em Canela, que é a célula mater dela, é a escola do professor Carlos Wortmann, lá de 1913. Né? Então, veja, a primeira professora, Frida Hack, primeira professora mulher, né, lá de Canela, Frida Hack, nascida na Alemanha, né, próximo a Berlim, migrou para o Brasil criança, foi professora em Canela. Professor Eduardo Gans foi professor em Canela. Então, veja aí que nós temos Silvio Hoffmann, né? E as contribuições que eles trazem também, né? Por exemplo, o professor Silvio Hoffmann, ele vem dessa região de Três Forquilhas, depois ele vai para Bom Jesus e vem para Canela, né? Ele faz outra rota, não essa dos vales para a serra. Três Forquilhas, Bom Jesus, Canela. Depois ele vai também trabalhar o magistério aqui no Vale do Paranhana, Três Coroas. E vejam que eles trabalhavam teatro, trabalhavam música. A metodologia pedagógica deles era evoluída. Né? Uhum. E o professor Silvio Hoffmann foi o grande idealizador e o mentor do tradicionalismo em Canela. Foi ele que organizou o que hoje é o nosso CTG Querência em Canela, fundado em 1954. Né? Então, se nós pegarmos as atas de fundação destas entidades, CTG, Esporte Clube Serrano, o Esporte Clube Serrano é de 1926, são entidades fundadas por vários descendentes germânicos. O Esporte Clube Serrano ainda tem bolão, que é uma que é herança típico da cultura, né, da cultura germânica. Marcelo, infelizmente estamos indo para o final, né, mas também gostaria que nessa parte final você, de fato, fizesse suas considerações sobre a importância de a gente registrar, pesquisar esses temas e, claro, aqui, através do nosso programa, gerar material audiovisual sobre essa história, esse presente teuto gaúcho, teuto brasileiro. Felipe, é uma honra, novamente, estar aqui contigo, lugar que já foi ocupado por pessoas magníficas e de grande conhecimento. Me sinto um humilde quero-quero aqui participando, né, das tuas entrevistas. Mas é importante a gente conhecer as nossas famílias. Isso tudo despertou quando eu tinha uns 6 anos e na escola
fomos fazer um teatro de como era a origem de canela e alguém disse, ah, mas tu é da família pioneira. Mas o que, que é isso? E ali despertou, né? Tu vai representar os teus antepassados, mas quem eram os meus antepassados? E aí começa a busca, né? Então, isso já é um sentimento que a gente traz desde criança, né? Conhecer os nossos antepassados. E com o tempo a gente vai aprimorando, vai pesquisando, ouvindo muitos mais, aqueles mais velhos, os conhecimentos que eles têm para nos transmitir. E isso é importante nós conhecermos o passado para vivermos o presente e projetar o futuro. Obrigado, Marcelo, por dividir esse teu conhecimento comigo e com os nossos telespectadores da Vale TV. Obrigado a todos vocês que nos acompanham aqui no Undzere Família, no canal 14 da NET. Até uma próxima entrevista do Undzere Família.